A entrega da Comenda Orgulho de Roraima para os integrantes da Maçonaria em Roraima marcou a sessão desta quinta-feira. Veja como foi na matéria. A entrega da Comenda Orgulho de Roraima aconteceu com um tom de homenagem. A ação foi uma solicitação do deputado Jorge Everton. Hoje nós homenageamos o Grande Oriente do estado de Roraima, a Grande Loja e as duas mais antigas lojas em atividade do Grande Oriente e da Grande Loja, que é respectivamente a loja 20 de agosto, número 1818, e a Liberdade e Progresso, número 1. É com muito prazer que eu me sinto honrado em fazer essa deferência à maçonaria do estado de Roraima. Participaram da cerimônia membros das quatro lojas maçônicas do estado. Em Roraima, o movimento foi consolidado há quase cinco décadas. Quando eu cheguei em Boa Vista, que vim aqui pela primeira vez, em 1986, a maçonaria já estava solidificada, porque havia gente de todas as partes do Brasil, principalmente aqueles oriundos das Forças Armadas e também da Polícia Militar local. Fizeram que a sociedade levantasse a cabeça e olhasse para a educação, para a saúde e para a segurança. E isto é um dos grandes trabalhos da maçonaria, não só em Roraima, como em todo o Brasil e no mundo, que ela visa sempre a construção do edifício social para todos aqueles que dela necessitam. O deputado Jorge Everton faz parte da organização e também foi homenageado. Eu recebi uma moção de congratulação e eu agradeço, fico honrado e compartilho com cada deputado que votou junto comigo nessa comenda. E me sinto mais uma vez honrado e valorizado em fazer parte da maçonaria, porque maçonaria se faz todos os dias. Atuante em momentos históricos do Brasil, a cerimônia foi considerada mais um marco, desta vez para os integrantes da organização. São vários irmãos que também estão dentro da Assembleia e que eles sabem do trabalho que a maçonaria vem fazendo. A maçonaria hoje tem a PJ, são ações paramaçônicas, a PJ, a FAFEM, então são entidades que trabalham conosco através das nossas cunhadas, através dos nossos sobrinhos. Então eles têm os brechó onde eles fazem as vendas para arrecadar recursos, para ir à casa do vovô, à casa da criança. Então fazer, dar aquele apoio que é necessário e que é bonito para a nossa ordem também. De caráter universal, a maçonaria é uma sociedade discreta, possui membros que cultivam a humanidade, os princípios da liberdade, democracia, igualdade e fraternidade. Esta é a primeira vez que os integrantes da sociedade maçônica recebem a comenda Orgulho de Roraima, uma das principais honrarias concedidas pelo poder legislativo.